culpado, nem essa prisão. E o melhor de tudo, só vou prosseguir. Ué, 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 ué. Yeah.
tudo com esse homem. Sabe que eu morro de medo de te perder. Você sabe que eu te amo, que eu não vivo sem você. Sabe que isso tudo com esse homem. Sabe que eu morro de medo de te perder, menina. Eu quero ver você correndo atrás de mim. Eu quero ver você correndo atrás de mim. Quando eu te procurei, você me ligou pra mim. Festas. Andam fugidos, de certeza. À Comissão de Festas de Santa Eufémia de Prazins, edição 2013. Mais forte, lá em cima, toda a gente com as mãos no ar. É bonito de ver, certamente para eles, a presença humana aqui esta noite nas festas de Santa Eufémia de Prazins. O São Pedro está do nosso lado, não vai haver chuva, certamente. E como é óbvio, então, amigos, eu vou passar a apresentar os elementos que compõem, para quem vem de fora, que são muitos, certamente, estes elementos da Comissão de Festas. Temos aqui o amigo Manuel Machado. O São Manuel, um forte aplauso. Aqui temos Jorge Lima. O Sr. Jorge, um forte aplauso. E aqui Manuel Pinto. O Sr. Manuel Pinto, um forte aplauso. Temos aqui o senhor que é o juiz desta festa. Joaquim Teixeira. Sr. Joaquim Teixeira, um forte aplauso. E assim, meus amigos, certamente que esta gente fica contente por terem aqui todos vocês nesta noite. Vou então passar a palavra aqui ao meu amigo Teixeira, o senhor da Comissão de Festas, sou juiz destas festas, para então fazer umas palavras de agradecimento a todo o povo aqui esta noite. A todos boa noite, pá. Já me está a confundir. Obrigado a todos, pá, isto é uma alegria, pá, uma alegria, porque sinceramente eu esperava que estivessem. Que tivessem muita gente, mas tanto, sou sincero. Obrigado a todos, pá. Espero que não fiquem desiludidos pelo que vai acontecer, pá. Todos boa noite, pá. Essas palmas, eles merecem, meus amigos. Lá em cima também, peço as luzes lá para cima também, se faz favor. A Comissão de Festas merece. Vocês aqui é que têm a noção do público que têm aqui
em meu nome pessoal, como diretor-geral da JF Produções, obrigado pelo primeiro ano. Estamos aqui em Santo Eufémio de Frasis. Obrigado a esta equipa de trabalho por confiar em nós, na nossa equipa, a todos o Manhanja. Convido-vos desde já também. Próximo fim de semana continuamos em Guimarães, desta vez em Fermentões. Também terá um espetáculo com a produção JF. Estão todos convidados a participarem. Um Manhanja, a comissão, acho que vai continuar aqui em cima. De seguida vamos ter os artistas desta noite. Kim Roscas e Zeca Estacionâncio. Mas antes, a banda Milenina tem uma música. Eu falei aqui em Roscas, este pessoal aplaudeu, comissão, escolheram bem que o pessoal gosta. Fiquem então com banda Milênio. Bom, Jorge, obrigadíssimo. Esse aplauso para o Jorge da JF Produções. Vai lá então. Meus amigos, está tudo bem? Estão contentes por ver esta multidão à vossa frente? É que não se vê um espaço vazio, não é verdade? Isto é lindo. Bom, vocês agora estão convidados a participar no próximo tema. É o último, antes do Kim Roscas e do Zeca Estacionâncio, ok? Nós voltamos a seguir ao espetáculo deles, ok? Fiquem aí que temos mais a segunda parte. Vocês estão convidados a participar agora. Não se vão embora, pode ser? Vá lá então. O Shaylee, anda cá à frente. E agora, a comissão vai ser apertada. Já foste. Não custa nada, não custa nada. Vai lá vocês conosco. Põe a mão na cabecinha, agora na cinturinha. Põe a mão lá na perninha, vai acima, vai abaixo, vai acima e vai abaixo. Põe a mão na cabecinha, agora na cinturinha. Põe a mão lá na perninha, vai acima, vai abaixo, vai acima, vai abaixo. Quero ouvir toda a gente cantar, quero ouvir toda a gente dançar. Quero ouvir agora bem alto este grito que eu vou dar. De festas foi convidada para desfilar no Miss Comissão.
de festas 2057, mas eles ainda estão a treinar, ok? Bom, eles agora, para provar que realmente são uma comissão de festas sexy, vão dançar isto de forma sensual, com glamour, não é? Vou aqui para o meu deste amigo que ele tem um casaco todo já nota. Ah, ele está todo... Cuidado! Tenham cuidado que ele está poderoso hoje. Como é que se chama? Manuel Machado. Manuel Machado. Manuel Machado vai provar a todos vocês que faz parte da comissão de festas mais sexy do norte de Portugal e do mundo em particular e do universo em geral e coisa e tal, não é? Bom, vá lá, vocês agora muito devagarinho vão fazer isto connosco. Põe a mão na cabecinha, agora na cinturinha. Põe a mão lá na... só na sua. Vai acima, vai abaixo, vai acima, vai abaixo. Põe a mão na cabecinha, agora na... põe a mão lá na perninha, vai acima, vai abaixo, vai acima, vai abaixo. É ou não é verdade que são a comissão de festas mais sexy que vocês já alguma vez viram? É ou não é? Estou a ver como... não engana, não é hipótese. Vocês arrebentam com tudo. Vamos lá continuar. Agora na cinturinha, a mexer. Põe a mão lá na perninha, vai acima, vai abaixo, vai acima, vai abaixo. Põe a mão na cabecinha, agora na cinturinha. Põe a mão lá, espetáculo. Vai acima, vai abaixo, vai acima, vai abaixo. Põe a mão na cabecinha, agora na cinturinha. Põe a mão lá na perninha, vai acima, vai abaixo, vai acima, vai abaixo. E põe a mão na cabecinha, agora na cinturinha. Põe a mão lá na perninha, vai acima, vai abaixo, vai acima, vai abaixo. E põe a mão na cabecinha, agora na cinturinha. Põe a mão lá na perninha, vai acima, vai abaixo, vai acima, vai abaixo. E põe a mão na cabecinha, agora na cinturinha. Põe a mão lá na perninha, vai acima, vai abaixo, vai acima, vai abaixo. Põe a mão na cabecinha, agora na cinturinha. Põe a mão lá na perninha, vai acima, vai abaixo, vai acima, vai abaixo. E põe a mão na cabecinha, agora na cinturinha. Vai mais uma vez vocês aí embaixo para eles verem. Vai lá toda a gente. E põe a mão na cabecinha, agora na cinturinha. Põe a mão lá na perninha, vai acima, vai acima e vai abaixo. E põe a mão na cabecinha, agora na cinturinha. Põe a mão lá na perninha, vai acima, vai puxa aí, espetáculo! Santo Fome está, efetivamente, de parabéns, altamente! Festas 2013 aqui de Santa Eufémia de Prazins. Amigo, antes de ir embora, permita-me só, diga aqui qualquer coisa a esta gente, diga o que lhe vai na alma, diga lá. Quero agradecer a sua presença aqui, ao pessoal todo, e que tenham muita saúde para o ano estar cá outra vez. Assim é que se fala! Esse aplauso para esta magnífica comissão de festas. Vão receber a medalha, o prémio como agradecimento. Ok, fiquem aí para a segunda parte, temos muitas mais para oferecer. Amigo, quer dizer alguma coisa? Quer? Faça um favor. Yo, são os teus anos, só vamos cantar o rap dos matarruanos. Yo! Obrigado, esta malta é animada. Fiquem aí, pois já de seguida aqui em Roscas e Zeca estacionando-se neste palco, ok? Até já! Esta noite temos o orgulho de apresentar... O carro, para quieto! Ai, valha-me Deus! Quatro Zecas estacionando-se o... Alguém tem umas cuecas que me empreste, faz favor, hein? Um show com drama! Não vais, Tommy! Não vais! Estúpida, só vou comprar pão! És barba! Aventura! Oh, Tommy! Faz bem aí a polícia!
Amor. Oh, sí, cariño. Ay, que te quiero tanto de cuatro patas. Ay, cabrón. No digas tonterías. Terror. ¿Qué hacen ahí, carasas? ¡Cállate! ¡Es burro! Un vosso forte aplauso para Zeca Estacionácio e Kim Rosca! Olá! Ih, tem mais gente ali! Que é? Tem pessoal ali! Tem pessoal até lá ao fundo, cara! Tem pessoal até lá ao fundo! Boa noite! Oi, está fraquinho! Boa noite! Está frio, não está? Podem-se chegar uns contra os outros! E a gente não pode fazer o mesmo aqui no palco, é pena. Se tivéssemos aí, é um espetáculo. Temos que começar a trabalhar com duas bailarinas também. Vai não. Ai, ai. Eu acho que era muito boa ideia. Uma salva de palmas para os Millennium, que estavam aqui antes de nós. E que vão estar a seguir também, portanto... Fica... Cuidado que anda ali uma senhora muito alta. Olá, estás boa? Se cais, aleijas-te. Olha, cuidado que ela trouxe o marido. O marido é um bocado palhaço. Cuidado, se tu cais em cima de alguém. Olha, é o marido ideal, está mesmo ali à mão de semelhar. Olha, estás a faz-me um agrado. Deve ser uma alegria, deve. E tu com esse nariz... Olha, tu com esse nariz é porque ela... É... Adiante. Boa noite, diz boa noite às pessoas. Boa noite! Boa noite, senhor Estacionácio. Digam lá, boa noite, Estacionácio. Ele é uma pessoa um bocado tímida. Porque... Bastante, sou muito tímido. És, não és? Sou muito tímido. Eu estava a lembrar, estou a ver este sol todo aqui, estás a ver? Sabes o que é que eu me estou a lembrar? Uma vez fui ver um concerto de Tony Carreira. Ui. Mas fui lá porque me disseram que aquilo é só mulheres. E é? E eu logo, mas fui os primeiros a entrar para ficar logo aqui na parte da frente, onde está a grade. As nossas mães vão sempre. Mas eu não fui... elas, pobre... até fazem excursões, metem-se na caminhonete. Eu não fui na excursão delas, fui... E vou até lá a cantar. Lá, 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 lá. Vão passar duas horas a ouvir aquilo e vão até lá. Que é para saberem as músicas todas de cor. Oh, e não é que é verdade que o concerto é só mulheres e todas boas? Estão nas filas da frente, tu és todo. E eu estava a ver o concerto, meu. Já estava. Tony! Estava uma à minha frente com um bongó. E eu era assim, ui. E ela olhou para trás chateada. Mas eu continuei a correr. Tony! E ela olhou mais uma vez e eu, desculpe menina, foi sem querer. Opa, à terceira vez já não aguentei, estava tolo. Estava já, Tony! Ela vira-se para trás e diz-me assim, olha, chegas para trás, por favor. E eu, porquê? Porque já te estou a sentir o chumaço. E disse-lhe eu assim, não, o chumaço não é o que tu pensas. É o meu ordenado, eu recebi hoje e o meu patrão paga-me em dinheiro. Sabes o que é que ela me disse? Não. Deve ser um trabalhador exemplar. É que desde que o concerto já começou, já foste aumentado 3 vezes. Bem é verdade. Cuidado, é que depois tens de pagar IVA. IVA? IVA! Ao domingo. As finanças não abrem. Não, não percebi, é sério. Iba domingo. Eu percebi à primeira, sabes que... Jesus. Sabes que eu estudei à noite, eu sou um gajo minimamente inteligente. Eu estudei ao dia... Eu tirei a quarta classe à noite. É? É. Nas novas oportunidades. Não, isso foi a carta de confissão. O instrutor virou-se para mim, ô meu amigo. Já só tens mais uma oportunidade.
eu acho uma piada. O pessoal que dá, que ensina os outros a conduzir e tal, são engenheiros. Engenheiros de quê? Da estrada. Eu sou engenheiro para aqui, sou engenheiro. Os engenheiros do quê? Quer dizer, o pessoal que tira o curso de engenharia civil e vai ensinar os outros a conduzir? É, exato, porque são eles que fazem as estradas. Ah. Não é? Eles fazem as estradas para o pessoal depois andar nelas, percebeste ou não? Há estradas que não têm nexo nenhum. É como as nossas namoradas. Pois é, é diferente. Os pais também fazem as filhas para nós andarmos nelas. Estou a brincar. Não há aqui nenhuma namorada minha, pai não? Está bem, mas pronto, é assim. Olha, então é com enorme prazer que estamos aqui em Prazins. É um prazer estar em Prazins. É um prazer estar em prazer. Hã? Não é? É. Pronto, e é com muito gosto, mas antes queremos falar uma coisa. Vocês não se importam que de vez em quando se digam mais neira, pois não? Não. Vamos à votação. Quem se importa que levante a mão, vai saber. Bom amigo, se calhar é melhor ir para casa. Ou então tomar um calmante. Quem não se importa que levante a mão. Então acho que estamos na mesma, pronto, na mesma página. Há pessoal em... Começa à vontade, dá-lhe. Bom, então é assim. Também não vamos dizer grandes palavrões. Não, não. Também não vamos dizer pênis, a gente diz pila. Ok? Ui, és muito soft, tu. Então o que é que queres que vá dizer? Então, então não dizes vagina, dizes o quê? Pombinha. Eu acho uma piada essa cena da pombinha. É que eu sempre me habituei a ouvir a minha mãe dizer à minha irmã, já lavaste a pombinha? Não é? À noite chegava, para a pombinha, tomas um copo de leite e vais para a cama. Era sempre assim, a minha irmã era lá a pombinha, copo de leite, cama. A minha irmã ainda hoje em dia é assim. Lá vem mais vezes a pombinha. Mas é verdade, meus, é uma gente desde pequeno que ouve falar da pombinha, pombinha, pombinha. Mas pombinha, eu estava a dizer, a primeira vez que eu estive com uma moça, eu à espera de dar com a pombinha, quando dei para mim, tinha um peru à frente. Tiveste mais sorte do que eu. Que a minha primeira vez foi com uma prima minha de França, a Michelle. Ui. E ela quando baixou as saias, menino, assustei-me logo. O quê? Falava francês? Não. Assobiava? Não. Usava daquelas cuecas de gola alta que vem até o umbigo. E mesmo assim saíam os bigodes. Estás a ver, não estás? Mas eu, como sou corajoso e não sou homem de andar para trás, baixei as cuecas, olha, fez assim. Pensei logo, só me safo aqui de roçadeira. Aquela merda com as cuecas vestidas parecia um edredão. É que me tinha. Por isso é que a nossa prima lá de cima de Viseu nunca conhece. Olha para aqui que está cantinho. Mas foi o que eu disse, sabe, eu deparo com aquilo, então é que eu disse, oh, onde é que eu me meti? Não trouxe roçadeira nem nada. Sabes o que é que me safou? O quê? Eu tinha lá pó talco, borrifei para lá, para ver onde é que estava mais úmido, para saber onde era o buraco, senão não ia lá. Ali alguém que está a sentir mal. Não está a dar à luz, pois não? É que podia acontecer alguém ter aqui um filho. Se tivesse aqui um filho, como é que lhe chamavas? Como é que lhe chamavas? O quê? Que enrosca estacional-se para Zins? Podia ser. Mas pronto, voltando à conversa. Estávamos a falar... Desligou, foi? Não. Desligaste o CPU? Está-se a rir e não sabe o que é um CPU. Vocês vão reparar que aqui o meu sócio de vez em quando desliga. A sério, está a falar para mim, desliga. Oh, meu senhor, você está bem? O que é que chama o imen? Veio o imen com a espada. E nisto eis que vê a Mulher Maravilha sentada em cima de um prédio, sentada nas caixas de ar-condicionado. Passava lá a cantinho. Perna aberta, ali, ai, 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 o super-homem. E o super-homem? Ora, está ali a super-mulher? Toda nua, de perna aberta. Ui, espera aí que eu vou fazer um super-bowl picado.
Dê-lhe uma chupa à arregaçadela que ela até julga que... Que coisa! Faz um bom picado... E espisga-se. E diz a Mulher Maravilha, o que é que foi isto? E diz o Homem Invisível, não sei, mas dói-me o rabo. E pá, tu... Queres falar de super-heróis a esta hora? Quero! Hã? Quero! Mas eu não gosto de falar de super-heróis. Acho que os super-heróis são todos... É uma farsa. Usam as cuecas por cima das calças. Sim, já sabemos. Não consigo. Só por aí é que eu vejo que aquilo... E as cores que eles usam? Vermelhos misturados com azul e amarelo? Exatamente. E há outro que é verde. Que é o Hulk. Não foi o que ele disse ainda agora? Mas estás bem, desligaste outra vez o CPU. E eu ainda... Ela acha piada ao CPU, para o que é que és que eu te dei? Continua. Você é casada, minha senhora. É casada. É casada. O seu marido não lhe dá cabo da cabeça? Cala-te, mulher, que o cabo era bola. Só se ri. Não, mas está bem disposta, é assim mesmo. Uma salva de palmas para ela, por favor. Hã? Dizendo que nos dá a gostar da conversa, arranja outra. Eu arranjo outra conversa, pronto. Queres falar? Olha, eu vou falar de outras coisas. Diz. A Marisa Cruz, lá estás tu. Anda lá, caralho. Oh, velha, também não gostas dessa conversa? Não, gosto. Então continua. Olá, explica-me porque é que as batatas grelam e os grelos não batatam? Pela mesma razão que os pelos dão... A coisa, se chamam pintelhos e os do rabo não são os coelhos. Já viste as mulheres irem fazer a depilação? Era meia perna, as brilhas e os coelhos. Porquê é que o pessoal do Marrocos são os marroquinos e os da Suíça não são os suínos? O pessoal de Marrocos também são o... Aliás, o pessoal da Suécia são os suecos e os marrocos não são os marrecos. Isso tem resposta para tudo. Ah, então tirei a quarta classe à noite. Sabes que as sardinhas não dormem? Então? Passam pelas brasas. Sabe como... Aí é para contarmos piadas estúpidas. Não, eu estou-te a fazer... Olha, diz assim um monstro para a monstra. Olha, vamos fazer monstrinhos. Diz ela, não posso que eu estou com a monstruação. Ah, é para contar piadas estúpidas. É, queres uma estúpida? Quero. Mais do que essa? Sim. Que até te vais secar as lágrimas. Ui, é impossível. É impossível. É impossível que eu bebo água em pó. Como é que é essa merda? Juntas água. E não há. Olha uma coisa. No mar vai um pargo e uma lula. O pargo passa pela lula, dá-lhe um apalpão. E diz a lula, estás pargo? E o outro, com a lula. Que é estúpido, eu conto estúpido. Quer outra estúpida? Sim. Oh mãe, oh mãe, oh mãe! Diz, estou grávida. Ai minha vaca, onde é que estavas com essa cabeça? No tablier. É mais ou menos seca. Quer seca quer, mesmo? Quer seca quer? Mesmo? Hã? Sim. O navio cheio de marinheiros vai tudo a marinhar e de repente a cozinha começa a arder. Tudo em pânico, tudo a panicar dentro do navio. E começa tudo a apagar o incêndio na cozinha com baldes, garrafas de água, mangueiras, tudo a apagar o incêndio. E diz o capitão, está tudo tolo! E eles, o que é que foi, capitão? Então estás a apagar o incêndio com água potável? Depois o que é que vamos beber? Parece bem. E o pessoal, pois é, o capitão, escumo. Então vamos apagar o incêndio com o quê? E o capitão, com a água do mar! Não é? É. E diz um deles, e depois, como é que vamos para casa? Queres uma estúpida? Nos Açores. Diz uma... Diz um irmão para a irmã. Olha, o que é um estilete? Sei lá qual que é um estilete. Vai perguntar à mãe qual deve saber. E o menino vai perguntar à mãe. Oh mãe! Foi. O que é um estilete? Sei lá o que é um estilete. Vai perguntar ao teu pai que não teve na guerra deve saber. Oh pai! O que é um estilete? Então, 1,7 são 8. Olha, tu sabes... Não é? Sabes
Eu tenho um amigo que não tem um braço. Então? Tem dois. Olha a grande coisa, eu tenho um amigo que tem um testículo de madeira e um testículo de ferro. E tem dois filhos, o Pinóquio e o Robocop. Caralho. Estás bravo. Ui. Olha, um bêbado. Enfrenta uma farmácia. E há outro gajo que passa a dizer, oh, vai chamar. Aquilo lês farmácia. Ou farmácia. E diz o outro, isso é que pariu. Ai, está tão mal escrito. Está bem, está bem. Um bêbado com 30 dioptrias em cada olho. Vai ele. Olha uma moeda de 5 cêntimos. É 10, não, é de 50. Ai, queres ver? É de 1 euro. São 2, caralho. Ah, é uma tampa de saneamento. Está-me a desafiar! Que eu nos bêbados eu te matarei! Ui! Vai um bêbado pelo... Um nevoeiro, moço! Era meia-noite e tal, ele vai para o nevoeiro fora... E do meio do nevoeiro sai uma daquelas freiras franciscanas... Ui! Que andam com aqueles véus pretos até aos pés, depois tem umas toucas, faz assim umas orelhas para lá, estás a ver? Sai uma freira dessas no meio do nevoeiro, o bêbado viu aquilo... Meixas! Dá um murro! E ele não cai! Para lá que... Pum! Dá um pontapé! E a freira, pum, cai no chão, desmaiada. E diz o bêbado... Hoje não estás lá muito forte, ó Batman! A melhor história de bêbados que nós conhecemos é esta. Imaginem dois amigos bêbados, mas com uma bebedeira daquelas que até... O gajo nem abre os olhos, juntam-se ali à beira da estação dos comboios, com uma bebedeira, saem do tasco mais ou menos assim. Olha, estamos com uma cadela, amor. Quê? A tua irmã veio, foi? Não, não... Vem a tua irmã? Não, não está a mim, mas estou com uma borrachinha. Onde está a tua irmã? Oh, deve estar com o meu cunhado de hoje. Hã? Eu tenho um cunhado ou mais diferente todos os dias. Ai, eu vejo enquanto também sou teu cunhado. O que é que estavas a dizer? Estava a dizer o seguinte, já comemos bem. Sim. Já bebemos bem. Sim, agora íamos... Agora íamos, já, íamos às vacas, o que é que vê-se? Às vacas? Sim. Às porcas. Olha, boa ideia. Primeiro vamos à minha casa, depois vamos à tua. Está bem? Quatro. E foram. Mas esta mamadeira era tão grande, quando eles deram por eles, já iam pela linha de comboio fora. Imaginem, dois bêbados às 2 da manhã pela linha de comboio fora. Lindo! Vai pagar! É bom! É por dizer o que é. Foda-se! Ó, Carlos! Vai pagar! Olá, eu gostava de saber quem é que foi o cabrão que fez estas escadas, que isto tem degraus que nunca mais acaba, mas... Mas olha, caminho, são os degraus que me estão a dar cabo da cabeça. Então, é o corrimão que é baixinho. Rua fora, não sei quem era. Bom, para a ponte de Dom Luís, fica lá sobre o Rio Douro e para no meio da ponte porque houve um que teve um problema. Não há o quê? Não. Caralho, falas alemão agora? Está tudo bem contigo, Amarelo? Está tudo bem, ó Quarros. O quê? Põe-te direito, estás para aí a falar uma língua estranha que... Oh! Tu vomitaste! Eu vomitei. És o gajo mais burro que eu conheço!
Então gastas 22 euros em mim e agora estás a deitar fora? Com tanto bêbado ia morrer à sede? Vomitavas para o saquinho e bebias amanhã! Não posso, que eu comi uma salada de frutas e eu não gosto de sangria! Olha, olha, Paulinho, achas que tem algum jeito? Cara, amanhã para passar... cara até está um punheco bonito! É, mas tem jeitinho, amanhã vêm os turistas ingleses, vêm para aqui fora, ninguém precisa saber que comeste tripas, ouviste? Por acaso estavam duras, era para aquilo. Oh, bonitas assim. É, pois, será que o cantinho sabe melhor? Tá, oh, Manel, comporte. Somos homens. Já às 4 da manhã, estamos bêbados. Já vomitaste aqui no, na ponte. Não vais... Hã? Outro... Xá! Não vomites aí! Qual é a casa que eu vomito? Vomita para rio! Sai à frente, caralho! O gajo debruça-se e quando vê a sua própria imagem lá embaixo refletida na água... Não. Oh, Carlos! É? Anda cá! É? Foi para... Está um gajo afogado aqui embaixo! E estava a vomitar cá para cima! Pois! Está a falar sério? Está a falar sério, cá! E vomitou-te? Vomitou-se, se não me desviava, acertava-me com isso! Fazia assim, um vómito assim, já! Fazia um raio laser! Mas conheces o gajo? A cara dele uma estranha! Mas está aí ainda? Tá! Até me cuspi! Caralho, deixa eu ver se eu conheço... Ah! Ui! Mas são dois! E nisto para um jipe da GNR. Senhor, boa noite, o que é que se passa? Oi, boa noite, chamo Ina, estou bom com o Maria. Qual é a ocorrência? Você faça qualquer coisa que estão ali dois indivíduos afogados no rio, olhe lá. Ah, não faz mal, que já lá está um colega meu a tomar conta da ocorrência. Isto é assim, com os homens bêbados. Mas as mulheres também não me passam imunes. As mulheres também quando saem juntas, ui, quando se emborracham. Ui! Jesus, onde é que pôs o tripé? Aqui. Imaginem, duas amigas encontram-se de manhã na mercearia, 10:30 da manhã de sábado. A conversa é esta. Eu sou o que já lá está, a outra vai chegar. Estou a olhar para um... Olá, canhão, bom dia. Olá, que é? Canhão? Se olhaste para ti, ó Panzer. Está bem, mas vai parece ser uma panzer, grua. Canhão, tu parece canhão, uma grua. Que explodiu. Olha, parece uma batoneira. Daquelas de misturarem assim, massa. És tu e a tua filha, que anda aí a rolar a mangueira aos bombeiros. E entra numa sala, 20 minutos já deram por ela, que ela cheira mal. Para ganhar que é mais cachada, cada hora que leixões. Bom dia, amor. Um beijinho, amor. Olha, ainda bem que te encontrei aqui. E é que foi, hein? Olha, eu acho que ando a fazer uma desimpressão. O quê? Aquela coisa da cabeça. Andas a fazer o quê? Aquela doença da cabeça, uma desimpressão. Até me dá vontade de chorar, sabes porquê? Estou farta da minha vida. Arranja outra. 40 anos casada, dedicada àquele boi. Que não é para um boi! 40 anos da minha vida e sou tratada abaixo de cadela! É bem feita! Eu digo-te uma coisa, ai meu Deus, se eu soubesse que saí agora, um dia, olha, vou-te dizer, mate-me a mim e a seguir mato a ele! Caralho! És tu! E depois, como é que fazias? Não queria saber, olha, aí não me liga nenhuma, chega-me a casa todas as noites bêbado! Se são as novelas da TV e eu sou uma triste, deita-se na cama, arrota e adormece. E o meu chega-me todas as noites de manhã. Ai. Assim é só hora. É. Caralho. Mas nunca me chegou a essa hora, aquele um dia que chega a essa hora. É o que há? É. É um problema.
É que não sei que hora é essa. Eu também não te falei em horas, ó cadela. Ah, não mesmo quero saber. Eu acho que a gente devia fazer alguma coisa para eles saber que a gente existe. Então é aparecer-lhes à frente. Assim? Ou então já sei. Vamos sair à noite. Vamos à discoteca. Que vamos dançar para a discoteca. Vamos ali à discoteca. Vamos à sequada. E vamos chegar muito tarde. Assim depois das 11:30 da noite. Vamos beber vinho fino e tudo. Ah, eu acho que ele tem vinho fino. Senão vai ter vinho do Porto só. É? Mas vamos aí embebedar-nos e tudo. E foram. 3 e... Eu não sei o que aconteceu, nem quero saber. Só sei que às 3:30 da manhã foram postas na rua. Uma babadeira aos dois pareciam... As duas. As duas. Fechei uma boca para a verdade. Elas se calhar eram fufas. Não sei. Foram postas na rua! A próxima cena passa-se em frente ao cemitério. Bêbadas. Oi. Ai, Jesus, que eu não posso rir. São mesmo toda. Oh, Cinda. Oh, Cinda, nem sei para que lá tenho as mamas viradas, mulher. Ai, que bebedeira. Odete. Diz. Eu preciso de mijar. Então mija, não é? Não queres que eu mije? No cemitério? Tu é maluco? Eu não vou nada para o cemitério agora mijar. Não mija aqui no meio da rua que é proibido, estás a ouvir? Mija no cemitério e não se vai levantar nenhum morto para te ver o parreco, senão morre logo outra vez. Não vou! Vai! Não vou! Vai mijar no cemitério! Não vou! Vai! E vou! E foi! Foi! Agora, a vossa atenção, se faz favor. Ela foi... Levanta as saias, baixa as cuecas de gola e alta. E mal se solta a primeira pinguinha de urina. Levanta-se uma tempestade de chuva, neve e granizo, daquelas tempestades tropicais próprias do Minho. Imagens dos mortos, era flores de todos os lados, velas, as cuecas do padre, telhas da igreja, pedaços das campas. Foi um pandemónio! A próxima cena passa-se num tasco qualquer entre os dois respectivos maridos. Um já lá está, o outro vai chegar. Isto é um marido com cara de chateado. Estás bom, Zanão? Tudo bem? Estou, peraí. Oi, tudo bem? Olha lá, o que é que foi? Quero dizer que a tua mulher chegou a casa. Olha, nem vamos por aí, nem vamos por aí, que se tu reparaste na minha cara quando eu entrei, eu vinha bem disposto. Só gostava de saber, aquelas é que chegou, que a minha disse foi sair com a tua. Vaca. Chegou-me às 5:30 da manhã a casa bêbada que nem um camião. Oh, cabelo todo no ar, hein? Um sapato na mão, lama até aos joelhos. 3 unhas partidas, toda borratada na boca. Onde é que ela andou? Ela tinha olhado que a minha chegou 10 minutos depois da tua. Com uma bebedeira que nem parecia uma bicicleta. Daquelas que levam 2 pessoas. Lama até os joelhos, que matou o cabelo todo no ar, cheia de negras nos calos da boca e na testa, a escueca na mão, um cheiro a mijo que não se podia, e uma coroa de flores à volta do pescoço a dizer: saudades dos teus amigos de Guimarães. Estão a ver? As mulheres também não são melhores que nós homens. Quando se emborracham, menina, é melhor fugir. Bom, nem é por causa disto. E de muitas outras coisas, estamos a pensar deixar de dizer as neiras. É. Que os nossos filhos estão a crescer e têm que ver coisas boas dos pais, não é? Oi, já não mou a tempo. E então... a gente está-se a virar para a cena musical, que já é uma coisa que há muitos anos tentámos. E agora descobrimos uma coisa engraçada, que é escrever letras para cantores portugueses. É. E portuguesas e também. Portuguesas também. E aqui atrasado ligou-nos uma cantora conhecida. Quem é que é atrasado? Aqui atrasado, ligou-nos uma cantora que é conhecida e disse assim: ó, Rosco, os estacionantes, escrevam uma música para mim. E nós dissemos: ó, Mónica, olha o meu... Não digas nomes!
Não, se diz nomes. Ok, está bem, desculpa. Olha, mas tens que nos dar uma... falar um tema para a gente escrever a música. Ela disse, olha, podem falar mal do meu ex-namorado, que ele deixou-me, e podem dizer que ele tem a pila pequena. Não sei, era assim, o moço era chinês. Cuidado com os chineses! Eu sempre que vejo um chinês encosto logo na algueira à parede. É que esses gajos em qualquer buraco abrem uma loja. É preciso cuidado, é. Então nós pensámos então no rastilho curto lá do rapaz e escrevemos esta música para ela, que eu acho que estava espetacular, mas ela na altura não gostou muito. Vejam lá se aqui o pessoal do Brasil gosta. Santa Ofémia, sim. É? Não, eu sei. Eu sei. Agora vamos cantar a música que escrevemos para ela. Isto é daquelas músicas calmas que dá à noite na rádio. Oceano Pacífico. Também nos podemos rir ou não? Vemos? Está tudo bem ou não? A gente gosta de ver é o pessoal bem disposto à nossa volta, que é isso que é preciso. Afinal, cabia outra. E eu sem nada saber metia. E por ela andava louca para enfiar. Um dia, olá toda a gente, como é que é? Afinal cabia outra. Uma vassoura, um pau, uma vara. E eu era no fim de contas a tua bombeira mais cara. Estava fixe, não estava a música? Não gostou. E nós sempre, não gostou. O que é que a gente fez? Fomos então para a França trabalhar como técnico. Quando era criança, tinha uma esperança, queria ir para a França. E então fomos trabalhar para a França como técnicos de pelador. Mas passado 3 meses já cantávamos em francês músicas e letras francesas. Ui! Chegávamos ao palco, que era só francês à nossa frente. Só francês. Só francês. Estava era de costas para nós. Então a gente falava assim em palco para os franceses, era assim que falávamos. Bonsoir. É bonsoir. Je m'appelle Jean, il s'appelle Coco. Nous sommes très contents d'être ici avec vous. Nous sommes ici pour présenter notre dernier travail. Et nous va chanter une petite chanson. Chanson qui s'appelle Boulevard. Boulevarde comigo, todo mundo. Boulevarde comigo, todo mundo avec noi. Boulevarde comigo, meu irmão. Todo mundo. Encore une fois, caralho. Oh. Boulevarde comigo. Solomon, vos autres. Boulevarde. Este pessoal. Boulevard. Vês? Eu disse que o pessoal aqui sabia falar francês. Ui, francês é que é? Há pessoal que não está a cantar porque não sabe a letra. Mas eu ponho esse pessoal a cantar. Não, eu não acredito. Oh, não, queres ver? O pessoal aqui é peito para bala, é ou não é? É, yeah. Então é assim, eu vou cantar uma música para não haver enganos, é em português, eu canto e vocês repetem, ok? Agora é que eu vou ver como é que é. Quem não cantar é... É. Então é assim. Lá em cima está o tiro-liro-liro, cá em baixo está o filho do ramalho. Não ouço! Juntaram-se os dois na valeta, tocaram... Oh! Oh! Que é que tu és, badalhoco? Vá-me-lhe redimir! Já ontem foi assim. Põe tua mão na mão do meu Senhor. Põe tua mão
Cuni? Estou a ver que o pessoal aqui quer é borga, não é? Estou a ver que sim. Tem algum jeito isso? Vai, então, vai falar coisas a sério, já que estamos em cima do palco, para transmitir algo de positivo. É o quê? Sei lá, falar de aventura. Ora, uma vez estivemos nos Estados Unidos, em Nova York, também fomos para lá ganhar uns dinheiros com música. E lá em Nova York há um estilo musical que se chama blues. E nós escrevemos uma música em blues para uma rapariga que conhecemos lá, que nos deu de comer e alimentação também. Esta música chama-se Blues for the Ladies. Em português, azuis para as touras. Vamos ver quem é o pessoal que está aqui connosco que sabe esta. Vamos lá! É Six Cat! Que ela é linda com uma merda. Yeah, baby, come on, kiss my balls from behind. Ela adora-me, ela adora-te. Na minha sensibilidade. Como é que é, pessoal, agora? Vamos aí a puxar. Ela adora-me, ela adora-te. Na minha sensibilidade. Pensar o roscas borra-se todo, yeah! Eu não posso. Já não posso fazer mais filhos a ninguém. Gosto muito de andar de bicicleta e um dia desse ia descer um monte que tinha arame farpado. Uma salva de palmas para a nossa assistente, a Gisela. Ei, ei. Continua, pá! Ela ainda está à fase de Gisela, mas está quase a passar a André. Continua. Continua a trabalhar, as pessoas estão a olhar para ti. E... Yes. Olha, a minha mãe devia ouvir isto agora. Ela, a minha mãe disse que eu nasci feio, parecia, sei lá. Parecia um... Acho que foi... Sabes que é que eu tenho estas orelhas assim? Não. Eu tenho estas orelhas assim porque quando nasci o médico pegou assim, onde é que eu ponho isto, caraca? Opa, mas pronto, não é por causa disso, sério? Não é? Pronto, opa, não. Há pessoal que é bem mais pior. Muito mais feio. Olha, já que eu não tenho guitarra, e se chamássemos a banda para tocar connosco? Isso é que era do cara. Vocês importam-se? Então vamos chamar-vos Milénio. Temos aqui uma surpresa para vocês. Salve palmas para os Milénios, se faz favor. Eu acho que eles estão perdidos, hein? Vamos. Bem eles. Salve palmas para eles. Salve palmas para eles. Olha. Obrigado. Está tudo bom? Eu vou curtir. Tá então vá, enquanto ele se aprumou ali... E bailarinas e o cara! Como é que é? Bem, o meu sonho foi sempre ter uma banda gástrica. Já não andaste uma moça chamada banda? Andei. Trabalhava nas estradas de Portugal. Fazia aquelas coisas junto às escolas. Banda sonora. Vamos. Oh, coitada da tua mãe. Bem, nós temos um conselho para vos dar. E o conselho é este.
Vamos aproveitar que estamos em cima do palco para transmitir algo positivo. É verdade. Pessoal, deixem as drogas. Ela é pouca e nós estamos a precisar. Yeah. Esta música foi escrita pelo nosso fornecedor da altura, que era o Bob Dylan. Cantava aquela música, knock, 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 e onde Elvis dorme. Onde Elvis dorme, porquê? Porque o Elvis também lhe devia dinheiro. Devia 700 dólares em Kansas. Então ele fez esta música, passava o tempo a tocar lá à porta. Queremos que toda a gente cante connosco. Ora, bota aí. Não, não estão a cantar francês. Já há bocado quando cantámos aquela história francesa, olharam para nós a rir, a dar-nos tanga. Agora cantámos francês, estão-se a rir. Eles não estão bem a ver o fundo da questão. É que nós cantámos músicas portuguesas em francês. Cuidado, fomos a um concurso, levámos lá três músicas, íamos levar quatro, mas só levámos três.
Foi em Paris. Na Bélgica. Fomos convidados para a Rádio Alfa para cantar músicas em francês. Esta foi a merda, esta merda que saiu. Je sais, je sais, cette belle portuguesa avec qui tu je vais caser. Tout le monde! Je corri monde, mais je ne sais pas pourquoi, je ne sais pas pourquê. Pas que elle est très jolie, carinhosa, qu'il est tout fait de moi. Je sais, je sais, cette belle portuguesa avec qui je vais caser. Hey, gente! Je sais, je sais. Avec qui je vais casser. Je corri bon, mais je ne sais pas pourquoi, je ne sais pas pourquoi. Mais qui elle est très jolie, carignon, il est fait pour moi. Je sais, cette belle portugaise, avec qui je vais casser. Esta foi uma, e depois nós fomos lá cantar outra, que esta é que eles até ficaram assim, ó. Oh. De lá, pimando lá, isso é bom, mas é papo lá. E de lá, pimando lá, isso é bom, mas é papo lá. E de lá, pimando lá, isso é bom, mas é papo lá. E de lá, pimando lá, isso é bom, mas é papo. E não levamos esta, esta é que depenou os moços todos. Quando ele vou lá na Brasília vencer, no fome, no fome, e por lá no Instagram eu vou lá brincadeira, no fome, no fome. Ui. Só palmas para eles, é? O que é que se passa aí com o teu bracelete? Queria baixar esta merda. Já está. É que assim já parece uma... Assim já parece um gajo de rock. É? É? Então esgalha aí uma música de rock. De rock? Como por exemplo? As Scorpions. Ah! Aquela música dos Scorpions, man. Como é que era? É. Como é que era? Let me take you far away. You'd like... And holiday. Agora imagina que isto era em português. Deixa-me levar-te para longe esta noite que estamos de férias. Não era bonita? Que músicas românticas é que tu gostavas quando era miúdo? Deixa-me levar-te para longe. Essa música mata qualquer pessoa. E lembras-te daquela música do Paulo Ganza? Como é que era? Hoje estou entrando sem pedir. Deixaste-me marca. Reventaste-me a menina. Esconjavaste-me os queijais. Deixaste-me aqui toda ferida. E eu que pensava que eras gay. Nunca pensei que a tivesses tão comprida. Agora nem para túnel servirei. Arrebentaste-me quase tudo. Arrebentaste quase tudo. Estouraste-me a vida. Arrebentaste quase tudo. A camurça e a anida. Arrebentaste quase tudo. Estouraste-me a vida. Mas dá palmas para o nosso estacionário. Mas há palmas para o milénio, cara. Nós não ensaiámos nada. Nada. Por acaso tocámos ontem juntos, mas não ensaiámos nada. Esta cena de tocar juntos já me cheira a paneleiros.
Eu prefiro mais assim um aparelho de karaoke, não tenho que andar com esse pessoal. Vocês é que falam andarmos juntos, eu não tenho nada a ver com isso. Nem por cima de calcinha branca, ui. Olha, mas levam umas miúdas todas para casa. Pelo menos as miúdas dançam aqui em cima. Olha lá, miúdas. E tu, namoras com alguém? Olha, olha, quer dizer... Vais ficar a tocar sozinho! Olha que escola músculo, caralho! E eu vou para bailarino! Este gajo a dançar parece um rinoceronte de sapatilhas. Com duas pernas. Ah, vocês querem cá músicas africanas? Espera aí. Não, espera aí. Queres tocar músicas africanas? A gente toca o nosso medley africano. A gente tem que tocar música africana. Fui até Benguela, fui até Malange, fui até Luanda, pus o carro na garagem, fui para o Lubito, abracei a minha banda. Sacudindo a bunda pra cá, sacudindo a bunda pra lá, sacudindo a bunda pra cá, sacudindo a bunda pra lá. Mulher de Angola, saba coco, saba manga, abacaxi. Mulher de Angola, saba pitanga, canta, boi, saba cuiaba. Espera aí, ó baterista, tens de parar quando eu te fizer sinal, caralho. Senão não funciona. Você está bem? Já lhe trouxeram oxigênio? O seu Guimene? És todo, se dão oxigênio à senhora, então é que ela não para. Só se puserem drogas lá dentro. Senhora, a minha avó tem dormido bem. Aí é assim que tu deixas que ela... por isso é que tu saías todas as noites. Exatamente. Se sair uma vez a nosso avô, também pregámos uma partida de Natal. Jantar de Natal também, todos em casa do nosso avô, família toda. E o nosso avô, na altura, agora já morreu, mas na altura tinha 90 anos e era daquele velhote mesmo mal disposto. A gente chegou, oh, avô, estava um bacalhau. Bacalhau, ué, bacalhau, bacalhau. Antigamente era bacalhau, agora esta merda é feita de estufa. Avô, o vinho é bom, vinho, vinho é martelo, ok, sabe arroz. O nosso avô era um rinhenha do caralho. A gente disse, não, vamos te quilhar. Avô, quer café? Quero café, quero café. Mas eu não posso, quero café, caralho. Fomos tirar café, pusemos-lhe duas pastilhinhas de Viagra no café. Eu e ele. Moço, ele tomou aquilo, passado 5 minutos, soube-se assim debaixo da mesa. Ah, este não foi. Ah, não foi assim, foi pum. Os copos até viraram. O galheteiro até entornou o azeite todo, cara. E nós, o que é que foi? Oh, boa, está tudo bem? O molotov desfez-se. E ele, está tudo bem, boa, está tudo bem. Tenho que ir urinar. Foi mijar, volta 5 minutos depois, todo mijado. Oh, bom, o que é que foi? O que é que foi mijar? Saco da gaita, mas não é minha, voltei a guardá-la. E assim aprendeu ele a não ser rinhenha connosco. Quer mais uma música? Vamos uma música, vamos lá. O que é que queres cantar? Qualquer coisa, eu hoje canto tudo. E aquela que nós fizemos para aquela moça que tu conhecias? Ai, quem era? Ah, ok, já sei. Não estava a ver qual era a moça. Mas agora desde que casei estou atinado. Há 8 anos que é sempre com a mesma. É. Só a mulher é que muda. Ai, tu antes disso tinhas outra? Não. Bom, então esta música dedicava a uma cadela que nós tínhamos. Ela estava com o cio, apareceu uma matilha de cães e ela foi com eles, nunca mais a vi. Então esta música para a nossa cadela chama-se Não Sou um Totó. Vocês sabem ou não? Aqui. Sabe cantar isso ou não?
tu partiste, deixaste-me só. Disseste que eu não servia, que eu era um. Arranjaste outra e dele foste atrás. Esqueceste das promessas que fizemos ao sembrar. Não quiseste mais saber o que eu estava a sentir. Preferiste dar de frascos e deixar-me a caminho. Sozinha, estás triste, ninguém te quer. Ninguém gosta do texugo disfarçado de mulher. Andarilho, sai daqui muito a mexer. Desampara-me a loja, sai daqui. Não quiseste admitir que eu era o homem da tua vida. Tu disseste que eu não servia, que era muito fraquinho dos tintins. Mas agora não quero saber se vejo mulheres bonitas aqui na Santa Ofia, mim para zins. Dá-me bem atenção, diz que eu te vou dizer. Saiba que este ano te vou bater. E isto é para o bicho com muita atenção. Anda cá e não levas uma trinca do furão. Não quiseste mais saber o que eu estava a sentir. E depois preferiste dar de frascos e deixar-me a caminho. Oh,
palmas para vocês. E para os Milênio e as bailarinas. Ai, estamos a... Estás marcado, teu. Estou marcado. Com o quê? Uma cena verde. É o Hulk. Estás a ver? É o Hulk que te marcou. Volta tudo ao início. Olha ali, é um gajo que está ali com laser, ó. Ali ao fundo. É que sabes, esse laser guia-nos direitinhos até a ti. Toda a gente está a ver. É, está bom. Olha, apetece-me falar de uma música. Esta música que vamos cantar foi dedicada a uma moça que nós conhecemos, que estava bêbada, cuidado, pois no dia a seguir não se lembram. E nós vamos-la para casa e a música fala do que aconteceu lá em casa. Quero saber então é aqui. E daqui do pessoal que está aqui, quem é que sabe cantar esta? Vamos lá! Yeah. Isto era o que a gente fazia antigamente com aquelas ervas fininhas para apanhar as sardoniscas. Olha, então não há guitarra, ele toca com eles, eu não tenho problema, mas mudas-me ali. É caro. Não, cara, não quero. Outra vez? É o que eu digo, cordas compradas nos chineses, mano, não dá. A próxima música é uma música que nós escrevemos para um amigo nosso que... Como qualquer miúdo de 15 a 16 anos julga que aquela noite é que vai ser, não é? Quem é que tem menos de 16 anos que levanta a mão? Faz favor. Não é? Não, os rapazes. Não é? Há sempre aquela noite que o pessoal diz, onde é que vai ser, caralho? Esta música chama-se Dia D. E fala daquelas noites em que esse pessoal julga que coisa. Juízo, raparigas. É que a gente julga que vai coisa e afinal não vai nada. Esta música chama-se Dia Dele. Mas vamos explicar ao pessoal como é que se canta o refrão ou não? Lá todos cantaram o refrão, nós explicamos e vocês a seguir cantam igualzinho, ok? Ensina as pessoas a cantar o refrão, vai. Hoje vai ser o dia em que eu vou perder os dedos. É afinal a minha estreia no mundo vaginal. Agora é só vocês. Toca só com o chat, vai. Hoje vai ser toda a gente. O dia que eu vou fazer os testes. Um dia dentro. Sou o gajo. É o final. A minha estreia no mundo.
Cadê a gente com as mãos no ar? Faz favor! Toda a gente com os telemóveis ligados! Toda a gente com os telemóveis a dar luz! Caralho! Olha, posso tirar uma fotografia para o Facebook? Tira, tira! Quem não tiver telemóvel, usa o telefone fixo, caralho! Espera aí que a minha mulher... Oh! A tua mulher mandou uma mensagem! O que é que diz? Diz! A tua mulher diz! Não venha cedo! Vá pessoal, toda a gente com os telemóveis no ar! Arroscas, faz-me um favor! Diz! Faz-me um favor! Tira-me uma fotografia com as bailarinas! Agora o refrão de uma vez, toda a gente. Hoje vai ser. É tão linda esta música. O dia em que eu vou perder os teus. Toda a gente. Final. A minha estreia no mundo vaginal. Só dia a dia, divirtam-se. Vamos sair para jantar. Ela quer estar contigo. Depois cinema ou até discoteca. Desta noite não vai passar. Estou decidido a saltar-te à cueca. Não me vais dizer que não. Nem vais mentir dizendo que estás com período. Entende a minha situação. Esta noite vou deixar de ser miúdo. Agora sou eu. Já sei como vou fazer. Os meus pais estão fora, tenho a casa vazia. Juro que não te vai doer. Prometo que não escancar a bacia. Estou a treinar. Quero brilhar e não te desiludir. Já consigo aguentar 2 ou 3 minutos antes. Antes de chegar lá, as pessoas gostam de chegar. Hoje vai ser. Como é que é agora? O dia em que eu vou perder. Então subimos os dois. Chegou a hora, mas mal eu sabia o que viria depois. Ai, cara. O desconsolo enquanto ela se despia. Ela deitou-se e disse: vai, beija-me a boca e faz amor comigo. Podia ter corrido bem. Não fosse a mim, mas era muito novinha. Até ao vivo. Hoje vai ser.
bem. Hoje ia ser o dia bem que eu perdia os dentes, mas afinal foi o regresso ao meu mundo manual. Hoje ia ser o dia bem que eu perdia os dentes, mas e para elas e para vós também. Elas estão a largar pena. Olha, diga, quem é que quer um filho? Olha, faz tu, que eu não posso. Vou pôr aqui a piada. Queres os parabéns, mas quem é que faz anos? Caraca. Oh, moça, é para esse cabelo, moça. O teu pai, os teus pais que vejam que nunca mais deixam mirar os escuteiros, pá. Os escuteiros é muito bonito, pá. É, andam todos de calçãozinho e de meia até ao joelho com laçarotes. Eu gostava de saber o que é que vocês andam a fazer. E vão passear para fazer cabanas. Andam a cantar aquelas músicas. Põe tua mão na mão do meu senhor da Galileia. Tua mão. Ou então aquela. Ave. Há uma corda pendurada naquela árvore. Tu vais para aqui? Tu abandonas assim o posto de trabalho? Não, não sei do palco. Vais ali falar com aquele senhor velhote que está ali? Mas eu não sei do palco, não abandonei o posto de trabalho. Isso aí foi da minha secção. Aquele senhor velhote está-te a desencaminhar? Está. Bem, é a altura da noite em que nós somos obrigados, contratualmente, a falar dos nossos patrocínios. Tanta vossa atenção. Aquele vídeo do YouTube, está aquela moça a cantar na igreja. Faz aí um dó, assim, um dó em órgão, faz favor, de igreja. É preciso ter dó no órgão. O tom é mi em cima de si sem dó. Ora, aí está. Ele está a procurar... Ah. Sinho... Ai, não está. Conhece? Vai todos. Sinho... Adoro. Esta merda um dia vai te calhar tão mal que um dia a senhora vai estar a ver, vai ser bonito. Pois eu quero ver. Olha. Valha-me Deus, Nossa Senhora. Foste tu que cantaste? Olha, ele tem um presente para ti, olha. Vai lá buscar. Dá-lhe. Agarra com jeitinho. Olha, pareço eu quando acordo. É incrível como é que acertaste no tamanho. É. Disto. É para mim. Obrigado. Ai, para ele é outra coisa. Pronto. Aí sim, olha, eu não tenho nada para te dar. Se quiseres experimentar a verdadeira. Não? Oh, eu acho que isto. Bem, bem. Está mal. Isto é uma flor, só que falta a parte de cima. Ou é. Já sei o que é isto. Isto é um... É uma flor, mas tem a raiz ao contrário. Não, não. O que é isto? O que é isto? É um gelado de cocó. Olha o boi. Isto não está bem. Agora está melhor. Leva-me para casa com a tua... Adiante.
Oi, a minha mulher arrebenta logo isto. Oh! Oh, aí está. Manda uma mensagem. Esta noite contou com o alto patrocínio dos Preservativos Portugal. Preservativos Portugal, venha-se para fora, lá dentro. Preservativos da banda Millennium. Se for a queca número 100, damos-lhe um prémio. Sim, senhor. Sim, senhor. Preservativos da Farmácia Central de Prazinhos. Não? Não sei. Dá para ti e para mim? Não, está bem. Mas é a cena mais engraçada. Olha, inseticidas que enroscas, você dá um peido e mata as moscas. Colchões de espuma, com colchões de espuma, você dá duas com a força de uma. Também não está mal. Também não está mal. Queijo fresco de vaca suíça. Quando se acaba o leite de vaca, fazemos os nossos queijos com leite. Jota, não mais. Disse nada. Aí este parado para ir fora, aí a sair para ir corneta ou perna de pau, não é? Bom, mas temos uns patrocínios que nos acompanham desde o início, há muitos anos. São os mais antigos que nós temos, são estes. Vibradores, oh, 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 vira o tu que eu já lá. E o pessoal aqui, coisa? Ah, é? Ah, não. Ah, é peito para a bala. Toca aí uma musiquinha triste, assim. Uma música triste. Agora, um momento de reflexão. Não sabes fazer... Isso não é música de refletir. Isso é música de pinar. Então, e pinar é o quê? Não é refletir? É um ato refletivo. Então, se for contra o espelho... Vocês desculpem, nós não somos assim. Nós somos piores. Muito. Estamos aqui a meter a ABS, que é para não sair a generada de seguida, mas não, não vais sair. Não vais sair. Vocês é que disseram que não se importavam. Vá, música de reflexão. Foi uma música triste, vai. Dá para fazer uma remistura esta música? Oh, é obrigado. Olha, o que é isso? Isso o que é? Lionel Richie? Porra, parecia a música do Lionel Richie. Qual? Aquele moço com umas abeças em nós. Lembram-se do Lionel Richie? Com as abeças. Cantar a coisa. I've been alone with you this time. Lembras disso? Ei, umas abeças, moço. E depois telefona-lhe, não é? Alô? E ninguém fala do outro lado. Ele fala sozinho com o telefone. Não fala, sabe porque... que é que o telefone não ele fala diz? Porque a moça não estava em casa. Foi. Fala com o telefone fala com ele. Não é como tu, que tinhas uma namorada que um dia ligou-te, virou-se para ti. A estacionação, anda cá à minha casa, que hoje não está cá ninguém. Ele chegou lá à casa dela, não estava mesmo lá ninguém. Acontece-me cenas. É que nem ela. Eu sei que ela estava comigo. Acontece-me cenas estranhas, mas sou feliz. Sou feliz com a minha vida. Posso falar a sério? Sim, sim, vai. Música de reflexão. Vai. O que é? Michael Walton? Não, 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 não. Tem que ser assim uma música neutra, assim uma música que deva passar. Tipo aquelas músicas quando eles põem na RFM. Põe aquela música, vale a pena pensar nisto. Essa é uma verdade assim. Ah, que bonito, pá. Cuidado. O pão não engorda, quem engorda somos nós. A mar e mar. A ir e há quem não saiba nadar. Todos os cogumelos são comestíveis. Alguns só uma vez. Homem que não é homem não faz cocó. Ah, eles agora fazem cucu. O complicado não é aguentar o peso dos cornos, é sustentar a barca. Jesus, subindo aos céus, virou-se para trás e disse aos demais: amai-vos uns aos outros, coisa a mim, numa mais. Nós já vos tínhamos falado que escrevemos músicas para cantores famosos portugueses? Já. Ah, então aqui atrasado ligou-nos uma cena. Não sabemos se era cantor ou cantora, era uma cena. E... Aí já
Ele ligou-nos, como é que era o nome, como é que era o nome da cena? Opa, ele ligou-nos que queria fazer, ia fazer um programa de televisão que era não sei o que, da tribo, ou Perdidos na Selva, na altura. E diz, ai, faz uma música para levar, para lá! E nós, está bem, vamos então fazer uma música. E fizemos uma primeira que foi esta. O Zé Castelo foi viver para uma tribo, conheceu um moço negro arrebentou-lhe o umbigo. Vais para a selva, Zé, ou o outro vais para a selva, Zé. Tu vais para a selva, Zé, ou o outro vais para a selva. Estava fixe, não estava? Não gostou. Disse que queria uma coisa mais picante. E nós, ai, que é mais picante. Você já vai ver que é uma malagueta do norte. Marica aqui, marica tu, marica eu, marica. Não sei se diga, não sei se conte, não sei se faça, ah, não sei. Ah, és bicha, és trincha e amante da chouriça, dos nabos, dos pepinos pequeninos e da salsicha. Mas enfim, hoje é o teu aniversário, quero um festim só para ti. Ai, abram o armário. É uma selva, bué da bué da gay. Toda a gente, bué da bué. Toda a gente aqui, bué da bué. Como é que é, pessoal? É uma festa, bué. Uma salva de palmas para o Estilénio. Uma salva de palmas para vocês. Saúde, até uma próxima. Foi um prazer estar aqui. Boa noite, obrigado. Tchau, até a próxima. Boa noite. Também nos podemos rir ou não? Vemos? Está tudo bem ou não? A gente gosta de ver é o pessoal bem disposto à nossa volta, que é isso que é preciso. Afinal, cabia outra. E eu sem nada saber, metia. E por ela andava louca, para enfiar. Um dia, olá toda a gente, como é que é? Afinal que havia outra, uma vassoura, um pau, uma vara, e eu era no fim de contas a tua bombeira mais cara. Estava fixe, não estava a música? Não gostou. E nós sempre, ai, não gostou. O que é que a gente fez? Fomos então para a França trabalhar como técnico. Quando era criança, tinha uma esperança, queria ir para a França. E então fomos trabalhar para a França como técnicos de pelador. Mas passado 3 meses já cantávamos em francês músicas e letras francesas. Ui! Chegávamos ao palco, era só francês à nossa frente. Só francês. Só francês. Estava era de costas para nós. Então a gente falava assim em palco para os franceses, era assim que falávamos. Bonsoir. É bonsoir. Je m'appelle Jean, il s'appelle Coco. Nous sommes très contents d'être ici avec vous. Nous sommes ici pour présenter notre dernier travail. Et nous va chanter une petite chanson. Chanson qui s'appelle Boulevard. Boulevard comigo, todo le monde. Boulevard comigo, todo le monde avec nous. Boulevard comigo, meu irmão. Todo le monde. Encore une fois, caralho. Oh!
Vou levar-te comigo. Se lhe move aos outros. Vou levar-te comigo. Este pessoal. Vou levar. Pessoal aqui sabia falar francês. Ui, francês e que é? Há pessoal que não está a cantar porque não sabe a letra, mas eu ponho esse pessoal a cantar. Não, eu não acredito. Oh, não, queres ver? Pessoal aqui é peito para bala, é ou não é? É, yeah. Então é assim, eu vou cantar uma música para não haver enganos, é em português, eu canto e vocês repetem, ok? Agora é que eu vou ver como é que é, quem não cantar é... É. Então é assim. Lá em cima está o tiro-liro-liro, cá em baixo está o filho do ramalho. Não ouço! Juntaram-se os dois na valeta a tocar o... Oh! Oh! Que é que tu és, badalhoco? Vá-me redimir! Já ontem foi assim. Põe tua mão na mão do meu senhor. Estou a ver que o pessoal aqui quer é borga, não ah, é? Estou a ver que sim. Tem algum jeito isso? Vai falar coisas a sério, já que estamos em cima do palco, para transmitir algo de positivo. É o quê? Sei lá, falar de aventura. Uma vez estivemos nos Estados Unidos, em Nova Iorque, também fomos para lá ganhar uns dinheiros com música. E lá em Nova Iorque há um estilo musical que se chama blues. E nós escrevemos uma música em blues para uma rapariga que conhecemos lá, que nos deu de comer e alimentação também. Esta música chama-se Blues for the Ladies. Em português, azuis para as touras. Vamos ver quem é o pessoal que está aqui connosco que sabe esta. Vamos lá! É assim que se quer. Que ela é linda como uma merda. É, baby, come on, kiss my balls from behind. Ela adora-me, ela adora-te. Na minha sensibilidade. Como é que é que fala agora? Vamos aí a puxar. Ela adora-me, ela adora-te. Na minha sensibilidade. Pensar os roscas borras todo, yeah! Não posso. Já não posso fazer mais filhos a ninguém. Gosto muito de andar de bicicleta e um dia desse ia descer um monte que tinha arame farpado. Uma salva de palmas para a nossa assistente Gisela. Continua, pá!
Ela ainda está à fase Gisela, mas está quase a passar a André. Continua. Continua a trabalhar, as pessoas estão a olhar para ti. Yes. Olha, a minha mãe devia ouvir isto agora. A minha mãe disse que eu nasci feio, parecia, sei lá. Parecia um... Acho que foi... Sabes que é que eu tenho estas orelhas assim? Não. Eu tenho estas orelhas assim porque quando nasci o médico pegou assim, onde é que eu ponho isto, caraca? Opa, mas pronto, não é por causa a disso, sério? Não é? Pronto, opa, não. Há pessoal que é bem mais pior. Muito mais feio. Olha, já que eu não tenho guitarra, e se chamássemos a banda para tocar connosco? Isso é que era do car... Vocês importam-se? Então vamos chamar-vos Milénio. Temos aqui uma surpresa para vocês. Salve palmas para os Milénios, se faz favor. Eu acho que eles estão perdidos, hein? Vamos. Bem eles. Salve palmas para eles. Salve palmas para eles. Olha, obrigado. Está tudo bom? Eu vou curtir. Tá então vá, enquanto eles se aprumam ali... E bailarinas e o cara! Como é que é? O meu sonho foi sempre ter uma banda gástrica. Já não andaste com uma moça chamada banda? Andei. Trabalhava nas estradas de Portugal. Fazia aquelas coisas junto às escolas. Banda sonora. Vamos. Oh, coitada da tua mãe. Bem, nós temos um conselho para vos dar. E o conselho é este. Vamos aproveitar que estamos em cima do palco para transmitir algo positivo. É verdade. Só deixem as drogas. Ela é pouca e nós estamos a precisar. Yeah. Esta música foi escrita pelo nosso fornecedor da altura, que era o Bob Dylan. Cantava aquela música. Knock, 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 and on the Elvis door. On the Elvis door, porquê? Porque o Elvis também devia dinheiro. Devia 700 dólares em Kansas, então ele fez esta música, passava o tempo a tocar lá à porta. Queremos toda a gente que cante connosco. Ora, bota aí!
vai, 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 está a cantar em espanhol também. O que é que devemos cantar para perceber? Francês! Em francês! Em francês! Maman qui te chocolate de delon de moi. Parce que je n'arrive pas la plus à fumer. Semble que tout si c'est un peu différent. Que je me sens comme j'ai fait trou trou dans les pas du ciel. Vas-y, vas-y! Trou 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 dans les pas du ciel. Também não estão a cantar francês. Estávamos a curtir. Não, não estão a cantar francês. Já há bocado quando cantámos aquela história de francês, olharam para nós a rir, a dar-nos tanga. Agora cantámos francês, estão-se a rir. Eles não estão bem a ver o fundo da questão. É que nós cantámos músicas portuguesas em francês. Cuidado, fomos a um concurso, levámos lá três músicas, íamos levar quatro, mas só levámos três. Foi em Paris. Na Bélgica. Fomos convidados para a Rádio Alfa para cantar músicas em francês. Esta foi a merda, esta merda que saiu. Je sais, je sais, cette belle portuguesa, avec qui tu vas casar. Todo mundo! Je corri monde, mais je ne sais pas pourquoi, je ne sais pas pourquoi. Pas que ela é très jolie, carinhosa, que ela é tout fait de mal. Je sais. Je sais, je sais, avec qui je me casais. Je corri bon, mais je ne sais pas pourquoi, mais je ne sais pas pourquoi. Mais qui elle est très jolie, carignon, il est fait pour moi. Je sais, je sais, cette belle portugaise avec qui je me casais. Esta foi uma. Vamos lá cantar outra, que esta é que eles até ficaram assim, ó. Quitte la pimande lá, je sais c'est bon, mais c'est pas pour toi. Quitte la pimande lá, je sais c'est bon, mais c'est pas pour toi. Quitte la pimande lá, je sais c'est bon, mais c'est pas pour toi. Quitte la pimande lá, je sais c'est bon, mais c'est pas pour toi. E não levamos esta, esta é que depenou os moços todos. Quando ele vou lá na Brasília vencer, no fome, no fome, e vou lá no Luiz, quando eu vou lá brincadeira, no fome, no fome. Salve palmas para eles, é? O que é que se passa aí com a tua bracelete? Queria baixar esta merda. Já está. Assim, é que assim já parece uma. Já parece um gajo de rock! É? É? Então os galhos é uma música de rock. De rock? Como por exemplo? As Scorpions. Ah! Aquela música dos Scorpions, man. Miguel? É. Miguel? Let me take you far away. You'd like an holiday. Agora imagina que isto era em português. Deixa-me levar-te para longe esta noite que estamos de férias. Não era bonita? Que músicas românticas é que tu gostavas quando era miúdo? Deixa-me levar-te para longe. Essa música mata qualquer pessoa. E lembras-te daquela música do Paulo Ganza? Como é que era? Hoje está entrando sem pedir. Deixaste-me marcar
than you, space eye. E deixaste-me aqui toda ferida. E eu que pensava que eras gay. Nunca pensei que a tivesses tão comprida. Agora nem para túnel servirei. Arrebentaste-me quase tudo, a camurça e a anida. Arrebentaste-me quase tudo, estouraste-me a vida. Dá palmas para o nosso estacionista. É? E uma salva palmas para o Milénio, cara. Nós não ensaiámos nada. Nada! Por acaso tocámos ontem juntos, mas não ensaiámos nada. Esta cena de tocar juntos já me cheira a paneleiros. Eu prefiro mais assim um aparelho de karaoke, não tenho que andar com esse pessoal. Vocês é que falam andamos juntos. Eu não tenho nada a ver com isso. Nem por cima de calcinha branca, ui. Olha, mas levam umas miúdas todas para casa. Pelo menos as miúdas dançam aqui em cima. Olha lá, miúdas. Olha, Alexandre, já foste! E tu namoras com alguém? Olha, olha, quer dizer, vais ficar a tocar sozinho! Este gajo a dançar parece um rinoceronte de sapatilhas. Com duas pernas. Ah, vocês querem cá músicas africanas? Peraí. Não, peraí. Queres tocar músicas africanas? A gente toca o nosso medley africano. A gente tem que tocar música africana. Fui até Benguela, fui até Malanje, fui até Luanda, pus o carro na garagem. Fui para o Lubito, abracei a minha banda. Sacudindo a bunda pra cá, sacudindo a bunda pra lá. Sacudindo a bunda pra cá, sacudindo a bunda pra lá. Mulher de Angola, saba coco, saba manga, abacaxi. Mulher de Angola, saba pitanga, saba cuiaba e mama. Peraí, ó baterista, tens de parar quando eu te fizer sinal, caralho. Senão não funciona. Você está bem? Já lhe trouxeram oxigênio? O seu Guimene? És tu, se dão oxigênio à senhora, então é que ela não para. Só se puserem drogas lá dentro. Sei, olha, a minha avó tem dormido bem. Ah, por isso é que tu saías todas as noites. Exatamente. Se sair uma vez a nossa avó, também pregámos uma partida de Natal. Jantar de Natal também, todos em casa do nosso avô, família toda. E o nosso avô, na altura, agora já morreu, mas na altura tinha 90 anos e era daquele velhote mesmo mal disposto. A gente chegou, oh avô, está bom o bacalhau? O bacalhau, ué, vai sonar o bacalhau. Antigamente era bacalhau, agora esta merda é feita de estufa. Oh avô, o vinho é bom, vinho, vinho martelo, ok, sabe a rir. O nosso avô era um rinhenha do caralho. E a gente disse, não, vamos te quilhar. Boa, quer café? Quero café, caralho. Fomos de ir a café, pusemos-lhe duas pastilhinhas de Viagra no café. Eu e ele. Moço, ele tomou aquilo, passado 5 minutos, soube-se assim debaixo da mesa. Ah, este telefone.
Ah, não foi assim, foi pum! Os copos até viraram. O galheteiro até entornou o azeite todo, cara. E nós, o que é que foi? Boa, está tudo bem? O molotov desfez-se. E ele, está tudo bem, boa? Está tudo bem. Tenho que ir urinar. Foi mijar, volta 5 minutos depois, todo mijado. O que é que foi? O que é que foi mijar? Saco da gaita, mas não é minha, voltei a guardá-la. E assim aprendeu ele a não ser rinhenha connosco. Quer mais uma música? Vamos uma música, vamos lá. O que é que queres cantar? Qualquer coisa, eu hoje canto tudo. E aquela que nós fizemos para aquela moça que tu conhecias? Ai! Quem era? Ah, ok, já sei. Não estava a ver qual era a moça. Mas agora desde que casei estou atinado. Há 8 anos que é sempre com a mesma. É. Só a mulher é que muda. Ai, tu antes disso tinhas outra? Não. Bom, então esta música é dedicada a uma cadela que nós tínhamos. Ela estava com o cio. Apareceu uma matilha de cães e ela foi com eles, nunca mais a vi. Então esta música é para a nossa cadela. Chama-se Eu Não Sou Um Totó. Vocês sabem ou não? Aqui. Vamos ver então aqui o pessoal do Santa FM, se sabe cantar isto ou não. Partiste, deixaste-me só. Disseste que eu não sabia que eu era um. Arranjaste outra e vendo por te atrás. Esqueceste das promessas que fizemos ao sembrar. Não quiseste mais saber o que eu estava a sentir. Preferiste dar de frascos e deixar-me cair. Sozinha, estás triste, ninguém te quer. Ninguém gosta do texugo disfarçado de mulher. Andarilho, sai daqui muito a mexer. Desampara-me a loja, sai daqui. Não quiseste admitir que eu era o homem da tua vida. Disseste que eu não servia, que era muito fraquinho dos tintins. Mas agora não quero saber se vejo mulheres bonitas aqui na Santa Ofia, mim para cins. Dá-me bem atenção, diz que eu te vou dizer. Saiba que este ano te vou bater. E isto é para o bicho com muita atenção. Anda cá e não levas uma trinca do furão. Não quiseste mais saber o que eu estava a sentir. E depois preferiste dar de frascos e deixar-me a ganir.
deixaste-me só. Disseste que eu não servia, que eu era um dodó. Arranjaste outro e dele foste atrás. Esqueceste das promessas que fizemos ao sambrar. Agora só uma palma para você. E esta? Estás marcado, teu. Estou marcado. Com o quê? Uma cena verde. É o Hulk. Estás a ver? É o Hulk que te marcou. Volta tudo ao início. Olha ali, é um gajo que está ali com laser, ó. Ali ao fundo. É que sabes, esse laser guia-nos direitinhos até a ti. Toda a gente está a ver. É, está tá bom. Olha, é... apetece-me falar de uma música. Esta música que vamos cantar foi dedicada a uma moça que nós conhecemos que estava bêbada, cuidado, pois no dia a seguir não se lembram. E nós vamos lá para casa e a música fala do que aconteceu lá em casa. Quero saber então é aqui. E daqui do pessoal que está aqui, quem é que sabe cantar esta? Vamos lá! Qualquer. Isto era o que a gente fazia antigamente com aquelas ervas fininhas para apanhar as sardoníscas. Olha, então não há guitarra, ele toca com eles, eu não tenho problema, mas mudas-me ali. É caro. Não, cara, não quero. Outra vez? É o que eu digo, cordas compradas nos chineses, mano, não dá. A próxima música é uma música que nós escrevemos para um amigo nosso que...
como qualquer miúdo de 15 a 16 anos julga que aquela noite é que vai ser, não é? Quem é que tem menos de 16 anos que levanta a mão? Faz favor. Não é? Não, os rapazes. Não é? Há sempre aquela noite que o pessoal diz, onde é que vai ser, caralho? Hoje é que esta música chama-se Dia D e fala daquelas noites em que esse pessoal julga que coisa. Mas... juízo, raparigas. Em que a gente julga que vai coisa e afinal não vai nada. Esta música chama-se Dia D. Mas não se explicaram ao pessoal como é que se canta o refrão ou não? Lá todos cantavam no refrão, nós explicamos e vocês a seguir cantam igualzinho, ok? Ensina as pessoas a cantar o refrão, vem! Então é assim. Hoje vai ser o dia em que eu vou perder os hoje vai ser toda a gente. O dia que eu vou perder os três. Um dia dentro. Surpresa! É o final. É o final. A minha estreia no mundo vaginal. A minha estreia no mundo vaginal. Há muito pouca gente a cantar. Canta a gente com as mãos no ar. Faz favor. Toda a gente com os telemóveis ligados. Toda a gente com os telemóveis a dar luz, caralho! Olha, posso tirar uma fotografia para o Facebook? Tira, tira! Quem não tiver telemóvel, usa o telefone fixo, caralho! Espera aí que a minha mulher... Oh! A tua mulher mandou uma mensagem! O que é que diz? Diz! A tua mulher diz, não venha cedo! Vá pessoal, toda a gente com os telemóveis no ar! Arroscas, faz-me um favor. Diz. Faz-me um favor. Tira-me uma fotografia com as bailarinas. Está a gravar, ó burro! Pessoal, vá agora, um refrão outra vez, toda a gente. Hoje vai ser... É tão linda esta música. O dia em que eu vou perder os teus... Vai, gente! Final. A minha estreia no mundo vaginal. Só dia a dia, divirtam-se. Eu canto por ti. Olha! Vamos sair para jantar. Olha a gente a curtir. Depois cinema ou até discoteca. Desta noite não vai passar. Estou decidido a saltar-te à cueca. Não me vais dizer que não, nem vais mentir dizendo que estás com período. Entende a minha situação. Esta noite vou deixar de ser miúdo. Agora sou eu. Já sei como vou fazer. Os meus pais estão fora, tenho a casa vazia. Juro que não te vai doer. Prometo que não escangalho a bacia. Tenho andado a treinar. Quero brilhar e não te desiludir. Já consigo aguentar 2 ou 3 minutos antes de chegar lá onde as pessoas gostam de chegar. Hoje vai ser. Como é que é agora? O dia
Elas estão a largar penas. Olha! Diga! Quem é que quer um filho? Olha, faz tu que eu não. Não posso! Vou pôr aqui a piada. Queres os parabéns, mas quem é que faz anos? Caraca! Oh, moça, é para esse cabelo, moça! O teu pai, os teus pais que vejam que nunca mais deixam vir aos escuteiros, pá! Os escuteiros é muito bonito, pá! É, andam todos de calçãozinho e de meia até ao joelho com laçarotes. Eu gostava de saber o que é que vocês andam a fazer. E vão passear para fazer cabanas. Andam a cantar aquelas músicas. Muito a mão na mão do meu senhor da Galileia. Muito a mão. Aquela. Ave. Está uma corda pendurada naquela árvore. Tu vais para aqui? Tu abandonas assim o posto de trabalho? Não, não sei do palco. Vais ali falar com aquele senhor velhote que está ali? Mas não sei do palco, não abandonei o posto de trabalho. Saí foi da minha secção. Aquele senhor velhote está a desencaminhar? Está. Bem, é a altura da noite em que nós somos obrigados, contratualmente, a falar dos nossos patrocínios. Tanta vossa atenção. Aquele vídeo do YouTube, está aquela moça a cantar na igreja.
Faz aí um dó, assim, um dó em órgão, faz favor. De igreja. É preciso ter dó no órgão. O tom é mi em cima de si sem dó. Ora, aí está. Ele está a procurar... Ah. Sinho... Ai, não está? Conhece? Vai todos. Sinho... Adoro. Esta merda um dia vai-te calhar tão mal que um dia a senhora vai estar a ver, vai ser bonito. Pois eu quero ver. Olha. Valha-me Deus, Nossa Senhora. Foste tu que cantaste? Olha, ele tem um presente para ti, olha. Vai lá buscar. Dá-lhe. Agarra com jeitinho. Olha, pareço eu quando acordo. É incrível como é que acertaste no tamanho. É. Disto. É para mim. Obrigado. Ai, para ele é outra coisa. Pronto. Aí sim, olha, eu não tenho nada para te dar. Se quiseres experimentar a verdadeira. Não? Oh, eu acho que isto vai bem. Está mal. Isto é uma flor, só que falta a parte de cima. Ou é... Já sei o que é isto. Isto é um... É uma flor, mas tem a raiz ao contrário. Não, não. O que é isto? O que é isto? É um gelado de cocó. Olha o boi. Isto não está bem. Agora está melhor. Leva-me para casa com a tua... Aliás. E a minha mulher arrebenta logo isto. Ah! Ó, aí está. Manda uma mensagem. Esta noite contou com o alto patrocínio dos Preservativos Portugal. Preservativos Portugal, venha-se para fora, lá dentro. Preservativos da banda Millennium. Se for a queca número 100, damos-lhe um prémio. Sim, senhor. Sim, preservativos da Farmácia Central de Prazinhos. Não? Não sei. Dá para ti e para mim? Não, está bem. Mas é a cena mais engraçada. Olha, inseticidas que enroscas. Você dá um peido e mata as moscas. Colchões de espuma, com colchões de espuma, você dá duas com a força de uma. Também não está mal, também não está mal. Queijo fresco de vaca suíça. Quando se acaba o leite de vaca, fazemos os nossos queijos com leite. Jota, não mais... Não disse nada. Aí este parado para ir fora, aí a sair para aí corneta ou perna de pau, não é? Bom, mas temos uns patrocínios que nos acompanham desde o início, há muitos anos, são os mais antigos que nós temos, são estes. Vibradores, oh, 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 vira o tu que eu já lá. E o pessoal aqui, coisa? Ah, é? Ah, não. Ah, é peito para a bala. Toca aí uma musiquinha triste, assim. Uma música triste. Agora, um momento de reflexão. Não sabes fazer... Isso não é música de refletir. Isso é música de pinar. Então, e pinar é o quê? Não é refletir? É um ato refletivo. Então, se for contra o espelho... Vocês desculpem, nós não somos assim. Nós somos piores. Muito. Estamos aqui a meter a ABS, que é para não sair a generada de seguida. Mas não, não vai sair. Não vai sair. Vocês é que disseram que não se importavam. Vá, música de reflexão. Põe uma música triste, vai. Dá para fazer uma remistura esta música? Oh, é obrigado. Olha, o que é isso? Isso o que é? Lionel Richie? Porra, parecia a música do Lionel Richie. Qual? Aquele moço com umas abeças enormes. Lembram-se do Lionel Richie? Com umas abeças. Cantar a coisa. I've been alone with you this time. Lembras disso? Ei, mas abeixas, moço! E depois telefona-lhe, não é? Alô!
E ninguém fala do outro lado. Ele fala sozinho com o telefone. Não fala, sabe porque... que é que o telefone não fala porque a moça não estava em casa. Foi. Fala com o telefone fala com ele. Não é como tu, que tinhas uma namorada que um dia ligou-te, virou-se para ti. A estacionação, anda cá à minha casa que hoje não está cá ninguém. Ele chegou lá à casa dela, não estava mesmo lá ninguém. Acontece-me cena. É que nem ela. Eu sei que ela estava comigo. Acontece-me cenas estranhas, mas sou feliz. Sou feliz com a minha vida. Posso falar a sério? Sim, sim, vai. Música de reflexão. Vai. Isso que é Michael Walton. Não. Tem que ser assim uma música neutra, assim uma música que deu para passar. Tipo aquelas músicas quando eles põem na RFM. Põe aquela música, vale a pena pensar nisto. Essa é uma verdade assim. Ah, que bonito, pá. Cuidado. O pão não engorda, quem engorda somos nós. A mar e mar. A ir e há quem não saiba nadar. Todos os cogumelos são comestíveis. Alguns só uma vez. Homem que não é homem não faz cocó. Ah, eles agora fazem cucu. O complicado não é aguentar o peso dos cornos, é sustentar a barca. Está muito triste. Jesus, subindo aos céus, virou-se para trás e disse aos demais: amai-vos uns aos outros, coisa mínima, mais. Nós já vos tínhamos falado que escrevemos músicas para cantores famosos portugueses? Já. Ah, então aqui atrasado ligou-nos uma cena. Não sabemos se era cantor ou cantora, era uma cena. E ele ligou-nos... Como é que era o nome da cena? Opa. Ele ligou-nos que ia fazer um programa de televisão que era não sei o que, da tribo ou Perdidos na Selva. Na altura, e diz: ai, faz uma música para levar, para lá! E nós, está bem, vamos então fazer uma música. E fizemos uma primeira que foi esta. O Zé Castelo foi viver para uma tribo, conheceu um moço negro, arrebentou-lhe o mito. Vais para a selva, Zé. Ou o outro, vais para a selva, Zé. Tu vais para a selva, Zé. Tu vais para a selva, Zé. Estava fixe, não estava? Não gostou. Disse que queria uma coisa mais picante. E nós, ai, quer mais picante. Tu já vais ver que é uma malagueta do norte. Marica aqui. Marica tu. Marica eu. Marica. Não sei se diga, não sei se conte, não sei se faça, ah, não sei. Ah, és bicha, és trincha e amante da chouriça, dos nabos, dos pepinos pequeninos e da salsicha, mas enfim. Hoje é o teu ano.